E aí galera, vamos dar início a mais um vídeo aqui no canal, onde eu vou estar mostrando pra vocês aqui tudo que foi feito no Prisma. O Prisma aqui já tem vários vídeos aí no canal, fazendo várias coisas aí. Quem acompanha o canal sabe que já tem muito vídeo aqui no canal desse Prisma. Aí há um tempinho, já faz um pouquinho, que eu fiz alguns serviços nesse carro. Eu fiz não, né? O proprietário mandou fazer serviços pra rebaixar mais, de preparação pra poder andar baixo. Então vou aproveitar agora pra estar mostrando pra vocês com detalhes. Desculpa a demora, já era pra ter feito esse vídeo há muito tempo. Mas eu tô aproveitando o momento que a gente tá gravando um outro vídeo aqui. Aí o carro já tá no elevador. Aí eu vou aproveitar esse momento pra mostrar tudo que foi feito no carro com detalhes. O vídeo não deve ser muito demorado, mas eu garanto a vocês que eu vou passar tudo com bastante detalhes. Então assiste o vídeo por completo aí, que eu acredito que não vai restar dúvidas. E se você tem um carro igual a esse, você também já vai ter uma base do que é preciso fazer no carro. Então galera, peço a vocês também que se inscrevam no canal, dê like, compartilhe com seus amigos, ajude o canal a crescer e vamos para mais um vídeo. Novamente também peço mais uma desculpa, porque eu também estou em uma oficina, então vai fazer bastante barulho aqui de marteladas e várias outras coisas. Então vai desculpando o barulho, mas vamos nessa. De primeira galera, mostrar logo a vocês aqui, ponta de eixo. Ponta de eixo soldada. Olha ela aqui, ó. Deixa eu pegar o celular aqui para ligar a lanterna, galera, para vocês terem uma visão melhor. Aí. Aqui, galera, ponta de eixo soldado. Não sei dizer, mas não sei dizer o tamanho da ponta de eixo, mas tá aí ela, soldada. Ó a fixação. Ó. Ponta de eixo soldado. Lembrando que é feito dos dois lados e os dois lados tem que dar a mesma medida. A bolsa é original da Castor, não foi trocada para baixar mais, continua as mesmas bolsas desde o início quando o carro aí foi feito. Chapeamento não é completo, galera. Vocês podem estar vendo aqui, ó, que é feito mais nas longarinas. Ó, as longarinas. E pega a parte do assoalho. A parte do assoalho é essa daqui, ó. Onde a chapa é mais larga. E lá a parte mais estreita é longarina. Ó. E é feito em uma caixa, ó, protegendo ela toda. Ó. E foi feito, galera, o levantamento de agregado e motor. Se vocês verem, ó, aqui tá o agregado. Ó, não dá nem pra ver o motor. O motor tá bem mais alto que o agregado. E o agregado tá no nível do assoalho. Ó, o assoalho tá aqui. Ó, o longarina aqui do assoalho. Ó, a chapa cá tá na mesma altura do agregado. E esse carro bate muito agregado no chão. E o motor tá muito mais alto. Se vocês verem lá, o agregado tá aqui, o bujão do motor tá, do cárter tá lá em cima. Se eu filmar em forma investida, ó, vou botar a câmera na altura que tá o motor. Ó, tá muito acima. Tá questão aqui de uns 3 dedos mais alto. Então pronto. Na traseira foi feito só a ponta de eixo. E chapeamento do assoalho. Na frente, deixa eu ir para um lado aqui que eu não atrapalho o serviço. Ah, lembrando. O carro era roda tala 7, foi preciso trocar para tala 6. Os pneus continuaram 165/40, mas as rodas não é mais tala 7, tala 6. Na frente foi tirado barra estabilizadora e bieleta. Vocês viram que eu não tenho mais barra estabilizadora nem bieleta. E foi feito esse corte aqui na longarina. Tá vendo o corte? Foi feito esse corte na longarina. Não foi feito um corte redondo, foi feito um corte quadrado. Pode vir, meu garoto.
Amortecedores, galera. Não foi reduzido. Vou mostrar aqui o amortecedor. Não foi feita redução de amortecedor. Veio no mesmo padrão que veio da Castor lá. Não foi reduzido ele não. Tá no mesmo tamanho que vem. Então se você comprar um kit aí da Castor para esse carro, os amortecedores aqui tá do mesmo tamanho. Quando você levanta o agregado aqui, ó, e levanta o agregado e motor, no motor nem influencia tanto, mas no agregado quando você levanta você ganha um pouquinho de altura para baixo, mais questão aí de um dedo. Parte de longanina só foi feito esse corte, amortecedor não foi reduzido, então na frente só foi feito levantamento de motor, agregado e deixa eu ver o que mais, e arrancada bieleta e barra estabilizadora. Aí agora quando o carro sair daqui eu mostro pra vocês a altura do carro todo baixo e mostro a altura do motor olhando por cima. A altura aqui tá o motor novamente olhando de frente aqui, ó. É do para-choque aqui, na visão que tem é o para-choque, ó. Você não vê nada embaixo do carro, tudo erguido. Ah, mostra logo pra vocês aqui a altura que ficou o motor depois de erguido. Ainda não chega na mesma altura disso aqui, mas tá muito mais alto em comparação que era antes. Eu tô aqui, essa mangueira aqui, ó, tá quase encostada aqui, ó. A mangueira de ar seco do carro, que no caso é o intake, né? Em comparação original, levantou bastante. Que esse motor é bem baixo. Mas isso aí é preciso, não tem jeito. Pra rodar baixo, né? Pra vocês que querem só um sustozinho, não tem necessidade de fazer isso, né? Aqui tá, galera. A altura do carro toda baixa. Como eu mostrei pra vocês já, a altura que ficou o motor, um galinho nessas coisas. Mas só pra vocês a altura do carro mesmo só, agora. Aí tá, ó. Frente, a gente tá falando aí de engolindo um dedo de roda na frente. Traseiro engole muito mais, né? Traseiro aqui tá engolindo uns três dedos. Que não tem uma noção 100%, porque ó, a roda passa bem rente mesmo, né? Bem rente a chapa, ó. Não passa nem um dedo. Aí como não tem como passar. E outra, teve como eu falei pra vocês, mudou as rodas tala 6 pra tala, de tala 7 pra tala 6. Porque 7, quando fez a conta de lixo, limitou na caixa de roda. Aí pra não mexer em caixa de roda, essas coisas, mudou pra tala 6. Aí baixou mais. E mesmo assim ainda tá limitando na caixa de roda. Se rebater, desce mais, porque a bolsa ela tá, não tá fechando toda ainda não. Ainda desce mais o fundo aí. Dianteira, coisa simples, não teve negócio de rebatimento de caixa, nada. Dianteira só flui mesmo, feito os cortes de longarina, levantamento de mecânica, que foi agregado e motor e câmbio. Mas tá aí. Deixa eu pegar uma visão do carro daqui, ó. Mas tá aí a altura do carro toda baixa, toda alta, não levanta tanto, não levanta muito mais não, em comparação que tá ao que era antes, ao que levantava antes, teve uma perda. Fica a questão de uns 2, 3 dedos na frente, no fundo, pneu para lama e na frente sobe mais, na frente sobe uns 3,5, 4. Mas mesmo assim fica um carro bem alto. Mas enfim, galera, valeu aí, muito obrigado aí por ter assistido o vídeo por completo. Tava devendo a vocês gravar esse vídeo aí, explicando a vocês tudo que já foi feito nesse carro. Era pra eu ter gravado, na verdade eu fiquei de gravar pra vocês logo
quando a gente trouxe. Mas só que aí acabou que a gente ficou muito focado em gravar em outras coisas e acabei esquecendo. Mas valeu, galera. Espero encontrar vocês nos próximos vídeos aqui do canal. E aí eu vou estar passando pra vocês mais informações de outros carros, de outros projetos. Mas caso vocês tenham alguma dúvida ou queiram saber mais alguma coisa, comenta aí que eu vou estar respondendo todos. E fui.